que aprenderam hoje? Queria que eu respondesse. Quero saber se já descobriu quem você realmente é. Ah, essa é fácil. Sou bebezão. Às vezes um bêbado. Todos me conhecem. Todos me odeiam. Rápido no saque. Piadas sempre engatilhadas. Me visto bem e... Por que todos estão usando máscaras? Esqueceu de mencionar a sua hack coisa aí. Logo você faz isso. É um hack, Magig. Cansei desse seu joguinho. Agora é o bonde do corpo. Tá bom. Todos a bordo, meu bem. Piuí. É o bonde do coach, não o trem. Esquece. Próxima parada, sala de segurança. Piuí.
Valeu, Ed. Comer. Ah, ah.
alavancas, sempre estragando o dia. Viu a Fia? Ela não responde no rádio. É, ela não usa mesmo. O que acontece se o ponte não fez rádio? Como a gente tá aqui? Não sei lá. Por que não fala com o rádio? Eu sei o mesmo. Não me aconselha a mim, eu sei pra quem. Diferente
de certas pessoas. Já parou só pra pensar? Eu sim. Penso nas crianças que escolhi pra você. E penso pra que meus pensamentos se percam. Estou pensando agora mesmo que nós, perdidos, deixaremos pélagos por onde passarmos. Tá notando o que eu tô dizendo? Estando em lugar nenhum? O que há em lugar algum? Black Reef fria e vazia? Água plana feita espelho sem terra cinza? Ou apenas... nada? Qual é a aparência do nada, meu amor? Não pensa nisso?
quê? Isso é temporário! Ah! Tem uma pegada interessante.
Achado. Isso é maior do que eu e você! Quantas vezes? Você tá me desanimando, só me protege! Companhia vamos de ter vantagem tática pra gente! Ou sei lá! Não me faça! Merda!
Te peguei! Já tô bem. É senhor Hack Magic. Beleza. PPC. Cadê o PPC? Chefe de segurança? Não é à toa que querem me matar. Merda!
Eu já tô bem demais. Espera, um pouco aí, porra. É eu que fiz o PPC? Então ele tá no meu AP? Tá na porra de up-down? Tô de boa. Não seja guloso, Colt. Já tô de munição cheia.
Freestead, Updown, esse lugar inteiro é conectado por aqueles túneis. Juliana?